Fala galera, começando aqui mais um episódio do Verbo Mochilar. E ah, como é gostoso tirar esse grito que estava preso na minha garganta há mais de um ano. Pois é, estamos de volta, mais animados do que nunca e com muitas novidades para compartilhar com vocês. Por isso, como já é de lei, eu vou pedir para você que ainda não segue a gente lá no Instagram, que comece a fazer isso agora. E além disso, taca um like logo nesse vídeo para que o algoritmo do YouTube entenda que esse conteúdo é bacana o suficiente para ser distribuído para mais pessoas. Beleza? Então bora lá para as novidades. Bom, galera, e depois de pesquisar muito, conversar com muita gente e procurar todo tipo de vaga de voluntariado na internet, eu finalmente encontrei uma vaga que tem tudo a ver com a cara do Verbo. E se você já entendeu a mensagem que eu deixei no comecinho do vídeo, já ficou claro para você que a vaga não é aqui no Brasil e que ela tem tudo a ver com aquilo que a gente começou lá em 2020 com os vídeos do Verbo. Isso porque a vaga está localizada nada mais, nada menos que na África. Pois é, voltamos às nossas origens e dessa vez o nosso destino final é a Tanzânia. O país fica ali, do ladinho do Quênia. Então isso significa que provavelmente a gente vai encontrar muita semelhança entre as duas culturas. Na Tanzânia, eu vou trabalhar numa ONG que desenvolve bolsas e acessórios a partir de materiais reciclados. O que realmente me fez querer fazer parte desse projeto é que parte da venda desses materiais é revertido na educação, profissionalização e assistência social das mulheres que vivem naquela região. Ou seja, além de ter o lance da sustentabilidade envolvido, eles ainda se preocupam com a parte social da comunidade onde eles vivem. Foi por isso que quando eu vi essa vaga, eu não pensei duas vezes e resolvi entrar de cabeça dentro desse movimento. Então com isso, a partir de agora, você acompanha a minha jornada rumo à Tanzânia num novo voluntariado do outro lado do continente. Preparados para mais uma temporada? Então bora, meus amigos, porque o Verbo urge! Uma das coisas que eu mais faço antes de fazer qualquer viagem para voluntariado é perguntar para a galera que já esteve lá no local quais são as recomendações e conselhos que eles podem me dar. Isso ajuda demais antes da gente ir e evita qualquer tipo de surpresa no meio do caminho. Rafael, primeiro para começar o nosso bate-papo, eu gostaria de saber de você. O que que você foi fazer especificamente lá na Tanzânia? Qual que é o trabalho voluntário que você topou fazer lá com o pessoal do Widow? Oba! Que bacana, viu, José? O que que eu fui fazer na Tanzânia, né? O que que me levou para lá? Então, fui fazer primeiro que me encantou muito o propósito dessa ONG, da UIDO, que é de empoderamento feminino e de jovens também. E eu fui lá contribuir um pouco com o que eu faço no meu trabalho, no meu dia a dia, que é melhorar, otimizar, dar mais eficiência em processos de empresas. E aí, me veio, quando eu vi a ONG do jeito que ela estava organizada, que tem tanto uma fabriquinha ali de costura, quanto uma gestão de ensino para as participantes e a própria gestão da ONG, eu falei, nossa, eu acho que é um ambiente muito propício para isso. Agora, falando em relação à parte de expectativa, porque uma coisa são as expectativas que a gente cria em relação ao trabalho, em relação a você se envolver, e outra coisa é quando você chega efetivamente no local. De você, como que foi expectativa-realidade? Foi um choque? Como que você lidou com isso? Foi legal? Quais são as suas experiências em relação a esse trabalho? Que legal. Sobre expectativas versus realidade, né? Parece até aqueles quadrinhos que a gente tem, né? Aqueles memes do Instagram, né? Uhum. O que minha mãe pensa que eu vou fazer lá? O que é que eu vou fazer lá? O que eu imaginava, né? E eu acho que as maiores diferenças de expectativas assim que eu tive, antes eu achava que eu ia chegar num local menos urbanizado até, por ser num vilarejo na Tanzânia, assim, quase que uma tribo, né, que a gente fica na cabeça, assim, e na verdade não, ele tem muitas casas que são de alvenaria, outras não. A energia elétrica chega para algumas casas, por mais que bem reduzida, o sinal de celular, todo mundo ali tem um celular com chip e internet quase. Então, isso para mim foi uma diferença do que eu esperava. Falei, nossa, como que isso está mais urbanizado do que deveria, ou deveria não, né? Do que eu imaginava, na verdade, né?
mais urbanizado do que eu imaginava. E só que isso tem N problemas para serem discutidos sobre essa urbanização desestruturada desses vilarejos. E outra coisa que para mim também foi uma outra diferença da minha expectativa foi em relação à organização da ONG em si. Então eu vi a pessoa que toca a ONG, que é a Rehema, super capaz, super inteligente, antenada, com contatos na Universidade de Washington, que ela já fez trabalhos, inglês perfeito, antenado com o que acontece no mundo, muito contato com intercambistas de outros locais do mundo. Falei, caramba, super antenada, é muito bom isso, né? E a outra expectativa, que foi, na realidade, um pouco diferente, foi que o tamanho da oportunidade de gestão dessas ONGs, e não só dessa que eu participei, mas de outras, é enorme, né? Então, muitas delas recebem grandes aportes frequentes de outras ONGs maiores coletoras na Europa e acabam não se estruturando para ter uma subsistência saudável. Então, isso também foi algo que me chocou, não sabia que buraco era tão alto assim. Conselho para você que já estava, que você já foi para lá, retornou são e salvo. Se você fosse me dar um conselho para pessoa carne fresca aqui, que nunca foi para Tanzânia, foi para o Quênia, mas está ali do ladinho. Qual que é o conselho de ouro que você daria para mim? Bom, conselho de ouro para ir para Tanzânia agora. Essa é uma pergunta excelente, viu? Eu acho que um conselho de ouro que serve para Tanzânia, mas para qualquer voluntariado que a gente vai fazer, é se abrir mesmo para aquela vivência e para tudo que você vai ver e sentir lá, coisas que são incômodas para caramba, lidar com situações que vão ser um choque muito grande para a gente que está ali, e acho que está aí grande parte dos frutos, né, de ir para lá. Um conselho super legal de ouro que a Rehema, que foi a pessoa que me recebeu lá, tem muito forte isso dentro dela, quando é um voluntariado de viagem. Ela falou, gente, o voluntário de viagem não é só para ir lá e trabalhar apenas. Existe um grande ganho dele, que é de conhecer o lugar, conhecer a cultura, passear, pegar essas dicas com quem está local aqui, e no fim de semana dar uma boa viajada, curtir, isso também faz parte do intercâmbio. E por fim, né, um outro aspecto que também ela traz muito lá, e eu achei isso super legal, leve para o seu país uma imagem da África diferente do que é o que está nos locais. Leva a alegria das crianças que estão aqui, leva a música do povo que está aqui, e não aquela coisa de tipo, só da parte que as pessoas são carentes, que as pessoas precisam de apoio, mas olha só o que o nosso povo é, a alegria que o nosso povo tem. Então, um conselho seria se deixar contaminar por essa parte positiva, dessa alegria que eles têm de viver e de perpassar todas essas dificuldades que eles têm estruturais e sociais lá, em busca de ter uma vida digna e alegre. Legal, bacana.